hoje é sexta-feira, hoje é dia da gente trazer também notícias boas. Porque, Antônio Luiz, olha só, vem aí mais uma promoção da rede de supermercados Nova Estrela. Vamos soltar, inclusive, o spot aí dessa promoção, Totó. 55 anos, Nova Estrela. Nessa festa você pode ganhar uma HB20, uma Honda Zerinho, uma Brasília amarela cheia de gelatina. 55 anos, Nova Estrela, 5 lojas pra você. A cada R$50 em compras, ganhe um cupom e concorra a um HB20, uma Honda CG Start 160, uma Brasília cheia de cerveja e 55 vale compras de 1.500 cada. Vem pra festa! Nova Estrela. Que maravilha, gente! Olha, pra gente falar dessa promoção, 55 anos da Rede Nova Estrela, como já é uma tradição todos os anos a gente receber aqui nos nossos estúdios o Joaquim Barbosa, ele que é o diretor-presidente da Rede de Supermercados Nova Estrela, pra falar da promoção mais um ano, hein, Joaquim? Mais bom um dia, ano. Passa rápido. Seja bem-vindo, passa rápido. Bom dia, né? Bom dia a todos, os ouvintes. Então, Ana, parece que esse ano voou, né? Voou. Nós estamos já mais da metade do ano, já partindo já pro final do ano. E, como sempre, em final de julho, começo de agosto, nós lançamos a nossa campanha de aniversário. E esse ano está muito especial, porque 55 anos e mais uma loja, né? Então, nós estamos apresentando, além do presente, dos prêmios que a gente vai sortear, mais uma loja que vai inaugurar agora no começo de agosto, até 9, 10 de agosto, vai estar toda pronta essa loja que era o antigo ABV, aqui na Duque de Caxias, esquina com a Aurélio Prata, se vocês tiverem. Nós estamos chamando essa loja de centro, porque ela está a 200 metros do centro da cidade, né? É uma loja diferenciada, ela vai estar com produtos diferenciados na loja, uma loja premium, uma loja especial, seleta. É uma loja que vai fugir um pouco do padrão das nossas lojas, com todas as ofertas, com toda a qualidade, né, que nós temos nas outras lojas aqui e Andradina. A loja ela está ficando quase pronta, porque nós estamos ampliando o espaço que era do ABV, vai ser inaugurado já com ar-condicionado central, com a rotisseria, a lanchonete, a padaria ampliada, né? As lojas de apoio na frente, né? Nós temos ali algumas ainda para locação, igual existe na loja do quartel, vai ter também, nós temos umas duas ou três lojas ainda para locação, quem se interessar, procurar administração na Clodoaldo Garcia, né? E, além do mais, hoje é o lançamento, é o start da campanha. E junto com a nossa já premiada campanha Sexta Sem Imposto, que a gente, a população de Três Lagoas e região, já está acostumado a usufruir dessa grande oferta que nós temos em parceria com os fornecedores, onde nós e os fornecedores pagamos o imposto. O governo não perde, lógico, né? Mas a gente escolhe os fornecedores e lançamos essa campanha. E hoje é tudo junto e misturado. Então, nós vamos lançar a grande campanha de ofertas e, juntamente, a partir de hoje, quem compra acima de R$50 já está concorrendo também. Já está valendo a partir de hoje, a partir de hoje, a partir de agora, nesse momento, 7h30, hora que as lojas abrirem, vai estar já valendo essa promoção. E durante essa campanha, nós vamos fazer... Nós faremos durante os meses da campanha os sorteios de R$80 mil em vale compras, né? São vale compras de valor de R$1.500. Então, isso é quando? Qual o período? Durante o mês. Todo mês? Todo mês vai ter sorteios dos vale compras, né? No final da campanha, a moto, a Brasília Amarela dos Mamonas Assassinas. Cerveja, Joaquim. Isso aí é essencial. A cerveja vai estar lotada, assim, o quanto couber dentro da Brasília Amarela. E por que Brasília Amarela? Porque a nossa cor, né? A cor do supermercado Brasília, a nossa fachada amarela. E eu achei essa Brasília, quase que eu abordei dela de sortear, porque eu gostei muito dela. Brasília quatro portas, redondinha, inteirinha, toda linda e maravilhosa, né? Vai estar expostas as nossas lojas. Inclusive, daqui a pouco, às 8h, vai sair uma carreata na cidade toda, onde nós vamos estar apresentando esses prêmios, né? A Brasília já vai estar em cima de um caminhão também. Então, vai ser uma grande festa a partir de hoje do Supermercado Estrela. E o HB20, né? Como sempre, né? O HB20, assim, não desmerecendo o carro, mas eu prefiro a Brasília Amarela. Olha, eu confesso que qualquer um que eu ganhasse, viu, gente, eu estaria feliz, porque realmente vale a pena. Já pensou? Você comprar lá, né? Aproveitar as promoções, claro, e ainda de quebra ser contemplado com uma Brasília cheia de cerveja, ou um carro novinho, um HB20, ou dinheiro também, né? É vale compra, na verdade. Vale compra, né? Na verdade, são R$1.500, são 55 vale compra de R$1.500.
Então, todo mês vai ter vários sorteios, os clientes já vão começando já a usar esses vários compras nas nossas lojas. E para concorrer, basta comprar acima de R$55? R$100, são dois cupons, assim por diante. Quanto então, mais compra, mais chance tem, né? O ano passado, cada ano a gente bate o recorde de cupons nas urnas, né? E a gente faz aquele piscinão na frente da loja e faz os sorteios para os clientes. Quando que vai ser o sorteio dos carros e da Brasília? Vai ser no começo de janeiro, como sempre. Começo de janeiro, né? Começa agora. Já está no regulamento, já está na nossa página da internet. E toda a sistemática, ela vem acompanhando os outros anos, né? Sempre a gente faz esse sorteio na loja do quartel, mas provavelmente o espaço da loja nova aqui do centro, talvez a gente vai proporcionar esse sorteio aqui na loja da Duque de Caxias. Essas promoções ajudam, Joaquim? São importantes? Na verdade, o que nós fazemos? Nós estamos devolvendo para o cliente a preferência que ele teve nesses 55 anos. É uma premiação. Nós estamos dando um presente para o cliente, né? E juntamente com nossos fornecedores, que os fornecedores também que dão esses presentes, esses prêmios. Então, ajuda muito o cliente, né? Consolida a nossa marca e a inauguração dessa nova loja, ela vai consolidar também a nossa liderança em faturamento na nossa cidade de Três Lagoas. Tá? Então, essa loja é muito importante para a nossa rede e para a cidade, porque todas as nossas lojas, principalmente no dia de promoção, fica congestionada e dá muita dó de ver o cliente fica várias horas escolhendo a mercadoria, colocando no carrinho. Depois você chega no final da tarde, você vê aquele monte de carrinho cheio de mercadoria que o cliente não conseguiu passar nos caixas. Desiste até, né? E dá dó disso, de ver isso. Nós não temos como ampliar as nossas lojas locais. Então nós vamos resolvemos, através de uma negociação com a BV, adquirir essa loja. E agora já está sendo entregue para a população de Três Lagoas no comecinho de agosto, agora já até o dia 10. São quatro lojas em Três Lagoas e uma em Andradina. Cinco lojas lá. Como que é, Joaquim, vocês que começaram com uma beneficiadora, né, um empreendimento pequeno, a gente até fez uma reportagem contando um pouquinho da história da família de vocês e, de repente, chegar a cinco lojas. A nossa família, a nossa empresa é uma empresa familiar, né, começou com meus pais em 1968, passou para os meus irmãos e aí, em 1986, nós adquirimos, meu pai passou a administração para mim e para meus irmãos. Então, hoje, na administração, é eu, o Marcos e o Juliano, né, os três filhos mais novos. Incrível que pareça, nós somos mais jovens, não parece, né? Mas eu já fiz 50 anos. Eu sou jovem há mais tempo do que alguns outros, né, mas sou jovem. Então, nós estamos aí com essa administração já desde 1986. Né? O Juliano era novinho, né? Hoje ele já tem... Já há 50 anos também, igual eu. Mas é uma empresa familiar. Vocês gostam de administrar, fazer isso, ter supermercado? Nós sabemos fazer, né? Eu não tive tempo de estudar, eu não me formei, né? Muitos dos meus irmãos também não. E a gente formou na vida, né? Na escola da vida, onde o comércio está no sangue, desde a época do meu pai, quando ele adquiriu a máquina Nova Estrela do tio Rui, que era casado com a irmã do meu pai, a tia Ana. E a história começou aí, quando nós viemos de Andradina para cá. E ali na João Silva iniciou a máquina Nova Estrela. Até 1978 ficamos na João Silva e depois fomos para o Santos Dumont, desbravando o Santos Dumont. O Santos Dumont era só mato. Em frente da máquina Nova Estrela, ali perto da Rádio Difusora, tinha gado pastando em frente. Quer dizer, não tinha ginásio de esporte, não tinha o Colégio Dom Aquino Correia. Depois que nós fomos em 1990, né, para a Avenida Clodoaldo Garcia e em seguida já inauguramos a loja da Rodoviária. Então, uma história bem pensada, assim, muito pausadamente, né? 55 anos, 5 lojas, poderia ser 70 lojas, mas nós somos em 12. 12 bocas, 12 famílias, 12 pessoas para viver do comércio. Né? Todos são sócios da empresa, né? Todos os 12 irmãos. Né? Nós estamos na administração, mas prestamos contas para todos. Então, é uma empresa familiar com três administradores e uma gama de funcionários fiéis, né, competentes, que está junto com a gente há mais de 30 anos, alguns, né? Então, nós estamos aí com mais de 600 empregos, agora empregos diretos. Agora, todos os funcionários do ABV, os que não quiseram sair, nós contratamos, o ABV fez a rescisão e nós não deixamos nenhum desempregado, já está mais de mês,
fazendo o treinamento nas nossas lojas. E já contratamos mais 60 pessoas que já vai iniciar. Chega a mais de 600 funcionários. Mais de 600. É, e na inauguração, já, como a gente ampliou o ABV, né, não tinha rotisseria. Estamos contratando ainda em alguns setores, como a rotisseria, as pessoas que nos estão ouvindo e quiser apresentar o currículo na loja da Avenida Clodoaldo Garcia, que nós temos algumas vagas ainda na parte de repositores, operador de caixa, e na rotisseria, na cozinha, para fazer aquela comida gostosa que todo mundo já conhece, igual nas outras lojas. Vai ser a dona Rosângela que comanda todas as lojas, e aquele gostinho de comida caseira vai ser o mesmo aqui na loja também da Duque de Caxias, na loja Centro, que a gente vai divulgar isso no centro da cidade, trazer a clientela que está trabalhando no centro, que vem visitar o centro da cidade, a vir no supermercado Centro fazer suas compras ou simplesmente fazer sua refeição, né? Sim. A lanchonete vai estar, uma lanchonete bem surtida também, como as outras lanchonetes das nossas lojas, né? E quem quiser comprar lá também, vem passear, vem ver como é que é a loja, né? A loja é bonita, arejada, o ar-condicionado não vai estar pronto agora dia 10, mas vai estar funcionando. Também está meio friozinho, dá para a gente tolerar. Então nós estamos aí agora com essa grande novidade e principalmente os prêmios, né? Quem não comprou, quem comprar a partir de hoje, 50, 100, acumulativo, né? Acima de R$50, R$100, dois cupons. E a única coisa que precisa é, na hora da compra, digitar o seu CPF, né? Isso é exigência dos órgãos que fiscaliza a parte de premiação. Uhum. Tem que ter uma forma de identificar a pessoa que vai concorrer a esse prêmio, e a forma de identificação é o CPF, mas está protegido pela lei de proteção de dados. Não tem perigo, ninguém vai ter acesso aos seus dados. Ele vai estar muito bem guardado no nosso sistema de computação, na nossa retaguarda. Então, não se restringe em colocar o seu CPF na hora da compra, porque não tem como você concorrer se não informar o CPF. E não precisa mais, igual antigamente, ficar escrevendo 10 cupons na caneta, na mão ali, não. Simplesmente é só, após a compra, ir na retaguarda, digitar o seu CPF e imprimir o cupom, colocar na urna. E não adianta, pessoal, muita gente faz isso, colocar na urna no dia do sorteio. Acha que vai pegar por Deus cima, céu. Né? Todo ano aquele martírio, eu falei, gente, não precisa. Não, tem gente que traz um saco assim, joga por cima Acho que vai ganhar. Coloca 100 cupons por cima de todo mundo. Mexe aí, muito, aí vai, né? Os meninos lá do supermercado, lá, os repositores, os nossos empacotadores, e revira aquele cupom que ela colocou em cima, vai lá pra baixo, lá de baixo vai pra cima, e vai aquele redemoinho, não adianta nada, pessoal. Coloque o cupom na urna imediatamente na compra, principalmente porque no decorrer da campanha vai ter sorteios, uhum, né? De repente você deixa de ganhar R$1.500 em compra porque você está guardando o cupom ou não imprimiu o cupom. Porque o cupom também, ele se você demorar muito tempo, ele vai expirar no sistema. Uhum. Né? Então já tem que imprimir esses cupons na retaguarda assim que efetua a compra. E esses cupons que foram sorteados, por exemplo, do Vale Compra, ele é válido para o carro também ou não? Vale, ele continua. Todos os cupons continuam sendo na urna para sortear os outros prêmios também. Maravilha. Né? A gente fica feliz, Joaquim, da gente poder anunciar não só a promoção, que é muito bacana para as pessoas que pretendem concorrer a esses veículos, enfim, vale-compra, mas também pela uma nova loja, né? Isso é muito bom, e eu sempre falo que a gente tem que ser muito bairrista, defender o nosso comércio. E é bom quando pessoas da cidade continuam empreendendo, mantêm seu estabelecimento aberto, porque a gente sabe que não é fácil manter um estabelecimento comercial funcionando e gerando 600 empregos. Então a gente tem que enaltecer mesmo o nosso comércio local e pessoas assim como vocês que acreditam na cidade. Isso é muito bom, a gente fica feliz, viu? Meu pai sempre dizia que o sonho dele, a vontade dele, ele passou isso para nós, gerar emprego, gerar renda para a cidade, pagar os impostos. Então nós estamos seguindo o que ele nos ensinou durante muitos anos, né, em convívio. De que, quando eu falava, não vou montar uma horta, falei para meu pai uma vez, mas para quê montar uma horta? Meu pai, vai ser mais 22 funcionários que a gente vai dar. Nossa, então vai, monta a horta, né? Legal. Então, sempre, quando falava que é para... quando a gente não tinha açougue, vamos montar um açougue. Não, mas açougue dá trabalho, mas vão gerar mais emprego. Então, meu pai sempre dizia que nós nascemos para ser servidor. Então, nós viemos aqui para servir a população em Três Lagoas, e é isso que nós fazemos, tentar
ser o mais correto possível, né? Juntamente com os ensinamentos dos nossos pais. E principalmente, o cliente ter certeza que quando ele está comprando uma mercadoria no nosso supermercado, ele sabe que aquele preço é o preço justo, né? Ah, mas como que você consegue vender chuchu a um centavo? A gente já fez isso muitas vezes, né? Quando é um real, não tem jeito, tem que ser um real. Então, nós negociamos diretamente com o produtor no Cinturão Verde da região. Hoje, nós estamos pegando muita coisa no Paraná, né? Em São Paulo, algumas coisas também na região nossa aqui de Araçatuba. E negociando o melhor preço, a melhor qualidade, para que o cliente tenha certeza que a hora que ele está comprando, pagando aquele preço, aquele é o preço justo. É o preço que dá para vender, uhum, né? E nossos prêmios, além de economizar, comprar produto de qualidade, concorrer a esses prêmios maravilhosos, uma Brasília amarela, né? Cheia de cerveja. Quase igual a Brasília do Mamonas Assassina, que é a nossa. Na época eu gostava muito da irreverência do Dinho, aquela uhum, turma lá. E eu me inspirei nessa música dos Mamonas e consegui achar essa Brasília em Campo Grande, compramos ela, né? E tá já no nome do supermercado para passar pro nome do feliz ganhador. Tomara que quem ganha gosta de carro antigo. Né? Ah, mas tem muita gente que gosta. Nós temos, viu, aqui em Três Lagoas o clube né, dos proprietários de carros antigos. Que teve até no Balneário agora, recentemente, uma exposição lá, eu achei muito legal, já há vários anos lá no Balneário Municipal. E essas pessoas aí, ó, gente, vem comprar novo, de repente essa Brasília, você vai ter mais um carro antigo. Porque até eu achei legal um adesivo que tava num carro lá no Balneário, carro velho é o seu, o meu é carro antigo. É isso mesmo. Aqui, já pra gente finalizar, tem possibilidade de uma nova loja em Três Lagoas da rede? Temos, agora não para mais. Não para. Nós temos os terrenos aí já pronto para. Essa já estava pronta, então não teve muita dificuldade para inaugurar. E nós temos os terrenos aí para ampliar. Três Lagoas, eu acho, né? Vai depender muito dos governos aí, estadual e federal. Mas se a fertilizante retornar aqui, eu acho que um dia alguém vai tocar aqui lá, Três Lagoas vai se transformar totalmente, né? Então nós contamos com essa possibilidade de ter novamente aquele boom que teve, né, na época da construção, na primeira fase da Horizonte 1 e depois também na fábrica de fertilizante, nós reaquecer a economia de Três Lagoas, que está precisando realmente mais esse boom aí para que Três Lagoas apareça mais a nível estadual e federal. Com certeza. Joaquim, quero agradecer pela tua presença, né? Convidar a população para que continue prestigiando a rede de supermercados Nova Estrela. Hoje começa uma nova promoção, 55 anos da rede. Total, vou pedir até para você repetir aí esse spot novamente, né? Para que as pessoas possam realmente saber aí da promoção, como vai funcionar certinho, da premiação. Promoção de 55 anos que começa hoje. Solta aí, Total. 55 anos, Nova Estrela. Nessa festa você pode ganhar uma HB20, uma Honda Zerinho, uma Brasília amarela cheia de gelatina. 55 anos, Nova Estrela, 5 lojas pra você. A cada R$50 em compras, ganhe um cupom e concorra a um HB20, uma Honda CG Start 160, uma Brasília cheia de cerveja e 55 vale compras de R$1.500 cada. Vem pra festa! Nova Estrela. Então, promoção que começa hoje. Joaquim, obrigado e sucesso para vocês. Obrigado, viu? Um bom dia a todos, um bom final de semana, boa promoção, hoje vai ter fila nas nossas lojas, por causa da promoção tá maravilhosa, tudo junto e misturado. E o meu traje que eu estava fazendo na minha academia, né? Como eu já fiz 50 anos, eu tenho que cuidar da mente e do corpo. Ok, tá, pessoal? Certinho. Muito obrigado, boas compras a todos. Obrigada, Joaquim.